eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true. Capitão Caverna! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste finalzinho de domingo, início de semana. Vou estar mostrando que ainda continua funcionando, mesmo depois dessa atualização passada. O glitch da gente está duplicando o solo com placas limpas, que é o melhor de tudo. Então, se você ainda não viu, tá, galera? Vou estar mostrando novamente aqui, rápido, simples e muito fácil. Para isso, a gente vai precisar ter alguns requisitos, obviamente, tá, galera? Que eu estou aqui dentro da garagem de tunagem, a nossa oficina de tunagem, e você pode ver que está cheia de motos, na verdade abate, mas eu sugiro que deixem eleges RH8 ou fajos em garagens comuns, ok, galera? Eu mesmo que coloquei aqui só mesmo só para demonstrar. O que mais que a gente vai necessitar? O nosso caminhão, centro de operações móvel. No espaço 2, vamos precisar do módulo vazio ou então da oficina de armas. E no espaço 3, o armazém pessoal de veículos. E aqui dentro a gente vai deixar de quebra um carro que vamos estar perdendo. Uma fajo, uma elege, enfim, tá ok? Só para não se esquecer, esta oficina de tunagem tem que estar completamente cheia para a gente receber o alerta de substituição. Antes de tudo, vamos em qualquer loja de roupas, tá, galera? Porque temos que comprar, se você já tiver, melhor ainda. Mas vamos comprar aqui um traje do Scuba, é o traje de mergulho, para que a gente possa estar bugando. Salvar em qualquer slot e a partir daqui a gente vai procurar um local onde contenha água, uma piscina, uma lagoa, um mar, um rio, enfim. Abra o menu de interação, vem aqui em estilo e deixe em cima do traje Scuba. Assim que a gente entrar na água, que o cilindro aparecer, vamos clicar sem parar em cima do traje, olha só. Agora sim, se tudo deu certo, vamos sair da água, ok? Vamos registrar como presidente do motoclube ou chefe, vem aqui em administrar, estilo, uma seta para a direita, uma para a esquerda, e veja só que o personagem já spawna infinitamente os cilindros de ar aí. Está prontinho para a gente começar as duplicações. Vamos lá para a porta da garagem de tunagem. Já chamei o meu centro de operações móvel, já deixei no local com a bolinha próxima da entrada ali da oficina. E aqui dentro vamos retirar o veículo que vamos estar perdendo inicialmente. A placa deste elege vai passar para o carro duplicado. Por isso que é placas limpas, é o melhor de tudo. Chegamos aqui fora, vamos explodir este veículo, tá, galera? É assim que funciona, para quem não sabe, e ainda continua funcionando. Olha só, vamos explodir este veículo e assim que a gente explodir, vamos ligar para o Lester ou entre aí dentro do com para tá saindo fora da polícia, tá, galera? Vou ligar para o Lester. E vamos de quebra chamar aqui o mecânico para estar trazendo o veículo que a gente quer duplicar. Eu sugiro o Issi Futuraço e também dou uma dica que ele fique em outra garagem e não dentro da garagem de tunagem. O meu está aqui dentro da Arena War, tá, galera? O meu Issi Futuraço. Então, sugiro que deixem em outra garagem diferente da oficina de tunagens, tá ok? Chegando aqui, olha só a placa. Tá, galera, vamos nos aproximar da bolinha azul do com junto com a bolinha da entrada da garagem, até que dê o alerta de substituição. a gente não vai clicar em nada, só esperar a gente ser puxado para dentro do caminhão naturalmente. Olha só, ok? Agora é hora da gente travar as portas do Issi Futuraço. Como que a gente faz isso? Apertem o menu de interação, venha em Motoclube ou Chefe do Seguro, vamos vir aqui em Administrar, Estilo, uma seta para a direita e uma para a esquerda para o personagem spawnar infinitamente os cilindros aí, para a gente estar travando essas portas aqui. Primeiramente, vou travar aqui as portas do passageiro e depois a gente vai para o lado do motorista, ok? Olha só, simples, rápido e muito fácil, tá? Eu sei que muita gente vai ter dificuldade, mas depois da segunda, terceira duplicação já vai pegar a manha completamente. Olha só, vamos saber se está tudo ok? Então eu me aproximo da porta de saída, deu alerta, então triângulo, estou spawnando dentro do carro, triângulo de novo, agora é para valer. Venham na porta de saída, triângulo e X ao mesmo tempo, Y e A ao mesmo tempo. Saímos aqui fora e... bam! Pegou a placa daquele elege que a gente acabou de explodir. Galera, duplicando com placas limpas. Para tá salvando, encoste aqui no com, coloca a setinha da direita e o veículo já estará completamente salvo. Exatamente. Estamos prontos para fazer uma nova duplicação. Então, vamos ligar para o mecânico, solicitar um carro gratuito de qualquer garagem. No meu caso aqui, eu vou solicitar mesmo a Abate, que está aqui dentro. Tá, galera? Eu estou como motoclube. E vamos repetir. Vamos substituir essa moto pelo carro duplicado. Vamos sair novamente aqui para fora e vamos repetir todo o processo. Vamos explodir a moto, ligar para o Lester ou entrar no caminhão para estar tirando a polícia. Logo em seguida, chamamos aqui o carro que a gente está duplicando. Tá, galera? Sugiro sempre o Issi Futuraço. Vamos pegar o alerta novamente. Movimente o veículo até que deu alerta, não façam nada, a gente já foi puxado e vamos repetir isso aqui de estar bloqueando as portas do nosso veículo. Se você ainda não é membro do nosso Discord, então venha, galera, venha participar com salas para o PS4, PS5, Xbox e PC, tá, galera, para se divertir, trocar ideias, trocar experiências, não só do jogo mesmo do GTA, mas enfim... Venha fazer parte do nosso Discord, já ultrapassamos a marca aí de 1000 membros. Venha se divertir com a gente. Olha só, já bloqueei a porta do motorista, agora vou bloquear a porta do passageiro. E assim que tiver ali consideravelmente bloqueada, a gente vai testar, nos afastando aqui, ó. Até que dê a opção de saída, triângulo, estou spawnando. Aqui, ó, agora é só triângulo e X ao mesmo tempo. Vamos sair aqui fora e... bam! Pegou a placa daquela moto bate, então mais um carro duplicado com sucesso. Armazenem dentro do caminhão para estar salvando ele de vez. É para fazer um carro atrás do outro, galera, exatamente, ok? Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.